sejam todas bem-vindas ao canal. Tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. E eu sinceramente espero que com vocês também. E eu quero convidar você para assistir a mais um vídeo de perfume. Sejam todas bem-vindas. Você que não é inscrita, se inscreva no canal. Ative o sininho para receber notificação e saber tudo que está acontecendo no canal. Toda semana a gente tem vídeo, eu procuro fazer o possível para manter em dia o envio de vídeos, né, para que haja sempre novidades no canal. Bom, gente, hoje eu quero falar com vocês, a gente vai conversar, vai comentar, né, sobre mais um perfume. Quem está chegando agora no canal, meu nome é Sinara Carmo. E eu faço comentários sobre perfumes, eu não sou especialista, apenas trabalho revendendo perfume, gosto de perfume, tenho muitos perfumes, amo perfume, falar de perfume, tô sempre procurando uma fragrância nova para poder adquirir. E é um assunto que a gente mais gosta, é perfumes. E hoje, o perfume que está em pauta, né, que a gente vai falar hoje é este aqui, o Eliana Glamour. É o primeiro perfume, né, da Jequiti. Na minha cidade eu não conheço muitas revendedoras, consultoras. E eu adquiri esse perfume aqui. Achei bem interessante a proposta da Jequiti, que dá pra gente a oportunidade de estar comprando perfume de 25ml. Que é bom para você levar na bolsa, é bom para você conhecer a fragrância, né? Não comprar no escuro. Pelo menos é uma quantidade que você usa rapidinho, não vai ficar encostado caso você não goste do perfume, né? Não é um frasco grande para ficar encostado. Essa embalagem, ela é bem prática, como eu já disse, dá para levar na bolsa, é bem interessante, né? Esse é o Eliana Glamour. A embalagem, sim. Vem nessa caixinha verde. E vem também, gente, a pirâmide olfativa do perfume, que vem indicando quais são as notas do perfume, né? Aqui fala que o perfume tem notas de saída de abacaxi, melão. Fala também sobre as notas de corpo, as notas de fundo. Né, todas as indicações da pirâmide olfativa do perfume vem na caixinha. E o que dizer desse perfume? Qual foi a minha percepção sobre esse perfume? Bom, gente, é um perfume excelente. Na minha opinião, é um perfume ótimo, é um perfume agradável, é um perfume sofisticado. A gente conseguiu, né? Atingiu o objetivo deles, que era criar um perfume sofisticado. É um perfume que tem um cheiro muito agradável, dá para você usar à noite, em situações não muito formais. É considerado, na minha opinião, um perfume que é sofisticado. Não é aquele perfume classudo, não, mas é um perfume sofisticado, sim. É um perfume que dá para você usar em várias situações. Um perfume que tem notas de abacaxi, né? Como eu já falei, mostrei pra vocês aí na pirâmide olfativa. Ele tem notas de abacaxi, tangerina, pera, melão. É composto também por flores, né? Jasmim, orquídea. É composto por patchouli, fava tonka, âmbar, almisca, baunilha e caramelo. E, como eu já disse, nós não somos, né, especialistas. E, como amante de perfume, o que dá pra gente perceber, o que dá pra gente sentir, né, quando você borrifa o perfume, eu borrifei, né, antes de fazer o vídeo, tornei passar, nossa, uma delícia de perfume. É um perfume doce, na medida certa. É um perfume que tem as notas de abacaxi, são evidentes. Você sente as frutas, né? Um doce de abacaxi mesclado com um caramelo. É um caramelo mais adulto, não é o caramelo de balinha, não. Do Pink Sugar, não é aquele caramelo. É um caramelo mais adulto, essa mistura, né, das frutas.
É um perfume, gente, bem interessante, porque ele vai do perfume doce ao fresco na sua evolução. Você, nas notas de saída, você nota, percebe um perfume doce, essas notas vão evoluindo e você sente a sutilidade, né, do jasmim. Não é muito evidente o floral desse perfume. E o jasmim, ele é bem sutil e logo ele fica um perfume fresco. Eu achei muito interessante esse perfume, essa nota, né, que deixa o perfume fresco, um perfume sofisticado, um perfume excelente para se usar na noite, um perfume que vai deixar você muito perfumada. Dá para você sair à noite no jantar, num evento, você vai ficar muito perfumada. Ele tem uma projeção moderada, as pessoas que estão próximas vão notar o perfume. A fixação dele também é moderada, em torno de 4 horas na minha pele. Isso varia de pele para pele. A silagem do perfume também, ela é moderada. As pessoas que estiverem à sua volta vão notar esse perfume. E vale a pena você conferir, experimentar esse perfume. Os preços da Jequiti são bem acessíveis. A Jequiti, ela dá a oportunidade de você adquirir esse, né, que você pode levar na bolsa, pode estar adquirindo esse frasco de 25ml, é bem interessante. Então, essa é a minha dica para você hoje, Liana Glamour, um perfume excelente, um perfume muito bom, que me surpreendeu. Espero que surpreenda você também. E aí você me conta aqui nos comentários, né, se você tem, se você já usou e o que acha desse perfume. Farei o possível para responder a todas vocês. Obrigado por ter me assistido, já deixa o seu joinha e até o próximo vídeo. Tchau!